Abre comigo a tua Bíblia em Deuteronômio, capítulo 3, versículo 23 a 26. Eu estou cada vez mais estupefato com a Bíblia. O quanto ela é presente, o quanto ela é real e o quanto os maiores homens de Deus na Bíblia são tão parecidos conosco. Estava lembrando agora à tarde que já a gente volta para Atos 2,42. Para a gente concluir Atos 2,42, é importante. Mas eu quero falar hoje sobre Moisés. Nós estamos desde janeiro falando sobre superando as crises da vida. E eu já falei de Agar, já falei sobre lições de uma tempestade, já falei sobre crises na vida de Jó, já falei sobre Elias, um profeta em conflito, já falei sobre Abraão, o pai da fé, também teve crises, e falei sobre outros que eu já não lembro, porque já estamos aí na 8ª semana. José também viveu crises. Mais alguém que vocês lembram? Ok, é porque realmente tem um branco aqui, mas já falamos de alguns. Hoje eu quero falar um pouco sobre superando as crises pessoais para ser cura para outros. Superando as crises pessoais para ser cura para outros. Diz o texto de Deuteronômio 3, versículo 23 ao 26. Também roguei ao Senhor nesse tempo, dizendo: ó Senhor Jeová, tu já começaste a mostrar ao teu servo a tua grandeza e a tua forte mão, pois que Deus há no céu ou na terra que possa fazer segundo as tuas obras e segundo os teus grandes feitos. Rogo-te que me deixes passar para que veja essa boa terra que está além do Jordão, essa boa região montanhosa e o Líbano. Mas o Senhor se indignou muito contra mim por vossa causa e não me ouviu. Antes me disse: basta, não me fales mais nesse assunto. Diga amém. Pai, em nome de Jesus, fala com a gente. Nós precisamos ouvir tua voz. Traz clareza e revelação para o teu louvor. Amém. 5 vezes Deus tomou decisões. Moisés orou e o Senhor voltou atrás. Vou repetir. 5 vezes Deus tomou decisões acerca de Israel. Moisés orou e Deus voltou atrás. Na última vez, Moisés não tinha mais o que argumentar. E ele diz a Deus: se tu não quiseres perdoar esse povo, então risca o meu nome do teu livro. E o Senhor disse a Moisés: riscarei o nome do meu livro daquele que pecar. Eu deixarei o povo ir, e no dia da minha visitação eu cobrarei. Mas o Senhor poupou o povo por causa de Moisés. Porém, quando Moisés ora por ele mesmo, o Senhor lhe disse: não, você não vai entrar na terra de Canaã. E Moisés diz ao Senhor: me permite, já que me mostraste tanto da tua grandeza, me deixa passar daqui à terra que o Senhor prometeu,
E o Senhor disse a Moisés: chega, basta, não me fala mais nisso. E Moisés disse que o Senhor se indignou contra ele por causa da sua insistência. Eu quero falar de Moisés superando crises hoje, numa perspectiva um pouco diferente da palavra superação. Eu poderia dizer convivendo com as crises pessoais para ser cura para os outros. Porque algumas crises de Moisés ele teve que conviver, lidar. Semana que vem nós vamos falar de um homem que aprendeu em Deus a aceitar o desafio do problema e continuar sendo usado por Deus para alcançar um propósito. Moisés se transformou em instrumento de cura, apesar dos problemas pessoais que ele tinha. Aliás, eu estava percebendo, você já percebeu que a palavra crise, a palavra cura, tem uma fonética parecida? Moisés aceita que a crise seja lidada, tratada, trabalhada, e ele não deixa de ser cura para o povo que está sob seu cuidado, só porque ele tem situações e que precisam ser tratadas e vencidas, resolvidas. É muito interessante que quando o Senhor Deus, Jeová, fez com Abraão uma aliança e uma promessa de um povo que seria mais numeroso do que a areia da praia, o Senhor também disse a Abraão que aquele povo seria escravo em terra estranha. Gênesis capítulo 15, versículo 13, o Senhor garante para Abraão que a sua descendência seria escrava. Em Gênesis capítulo 46, nós encontramos quando Jacó, agora Israel, desce para o Egito, levando os seus filhos para encontrar-se com o seu filho José, que lhe havia sido dado como morto tantos anos atrás. E a alegria de Jacó em rever a José é tão grande, é tão impronunciável, é tão extraordinária, que quando ele abraça José, o texto diz que abraçado com José, ele cai, ele escorrega, ele ajoelha e diz: agora o Senhor pode me fazer morrer, agora o Senhor pode me recolher aos meus pais, porque a minha alma foi consolada. O povo de Jacó chega no Egito para pastorear ovelhas, e a Bíblia diz em Êxodo capítulo de número 1, versículo de número 7, que o povo se fortaleceu e aumentou muito, e se tornou de maneira, sobremaneira, fortalecido. Êxodo 1, 7. O povo se fortaleceu e aumentou muito, e se tornou sobremaneira fortalecido. Olha que coisa extraordinária. Se tornou forte, aumentou muito e se tornou sobremaneira fortalecido. Diga comigo: se tornou forte, aumentou muito e se tornou fortalecido. Diz assim para você: eu vou aumentar muito, vou me tornar forte e sobremaneira serei fortalecido. Essa é a história do povo hebreu, porém, você precisa entender que esse crescimento e esse fortalecimento do povo de Israel no Egito trouxe alguns problemas. Diga comigo: crescer traz problemas. Se tiver alguém do seu lado, diz para ele: crescer traz problemas. Quais foram os problemas que o povo de Israel enfrentou? Êxodo capítulo 1, versículo 10. Por exemplo, a Bíblia diz que o povo do Egito usou de astúcia para com os hebreus. A expressão usar de astúcia indica que
Quando o povo do Egito chamou Israel para trabalhar, não chamou para ser escravo. Aparentemente era uma proposta boa. Deus está falando com alguém. Aparentemente era uma proposta boa e o povo aceitou porque era uma proposta boa, mas era uma astúcia, era uma manobra para tornar o povo escravo e prisioneiro. E você precisa entender que basta você crescer e não faltará quem se orgulhe e inveje e trabalhe com astúcia para sugar a tua energia. Então fica atento. Esse é um dos problemas que o povo de Israel tem. O segundo problema que eles têm, Êxodo capítulo 1, versículo 11, a Bíblia diz que o povo do Egito passou a afligir aos filhos de Israel com muitas cargas. Eles deixaram de ser senhores de Gósen, onde eram pastores de ovelhas, e se tornaram escravos, carregando cargas, debaixo de chicotes, debaixo de aflições, debaixo de amargura. E é interessante que a Bíblia diz, é só ler o texto, a Êxodo 1:11, que também haviam hebreus que se tornaram capatazes de Faraó e castigavam os seus próprios irmãos. Nem sempre o fato de alguém ser, aspas, teu irmão, significa que compartilha da tua dor. Às vezes se torna motivo da tua dor. Tem alguém me ouvindo? Recebeu? Então vigia. Então, o povo hebreu, o texto diz, Faraó, os egípcios usaram de astúcia com eles e os afligiram com muitas cargas. Um outro problema que o povo hebreu teve, Êxodo 1:12, a Bíblia diz que os egípcios começaram a se enfadar por causa dos hebreus. O povo de Israel se tornou um motivo de estresse. Tipo você passar por alguém, não vou com a cara desse camarada. Onde um hebreu passava, o egípcio dizia: não gosto desse povo, não gosto dele, não vou com a cara dele. Os egípcios passaram a se incomodar com a simples existência do povo hebreu, com o simples fato de o povo hebreu estar presente no território do Egito. Então há uma ordem de extermínio, há uma ordem de perseguição, há uma ordem de dureza sobre eles. Capítulo 1, versículo 12. Outro problema que o povo teve é que a Bíblia diz que os filhos de Israel passaram a servir com dureza. Se o irmão olhar no versículo 14, Êxodo 1, 14, vai ver que havia tortura e alguns até morriam debaixo dos chicotes dos egípcios. Tudo isso é causado porque eles cresceram. Crescer traz problema. Diga comigo: crescer traz problema. Mas eu não quero permanecer raquítico. Você tem que decidir se você vai aceitar o raquitismo ou o desafio de ter crescido. Porque o desafio faz parte do crescimento. Então o povo se torna forte sobremaneira, mas vem contra eles astúcia, tirania, aflição pelo chicote. E chegou a um nível, a perseguição, a crise do povo hebreu no Egito. Até aqui Moisés não existe, pelo menos não está no cenário. Chegou a um nível de genocídio. Êxodo capítulo 1, versículo 15 e 16, Faraó dá uma ordem para que os meninos das hebreias sejam mortos na hora do parto. Nasceu, morreu. E isso só aconteceu porque eles cresceram. Flávio Josefos diz que esta ordem do Faraó se dá, isso está lá no livro História dos Hebreus, essa ordem do faraó se dá porque um escriba egípcio encontrou
nos arquivos do Egito uma profecia que declarava que Deus iria levantar de uma família hebreia, da nação hebreia, um menino. E segundo esta profecia, este menino seria, a sua virtude seria admirada por todos, e ele elevaria a glória da nação, humilharia o Egito, e sua reputação seria imortal. Quando esta profecia dos anais do Egito chega ao conhecimento de Faraó, ele decide então que os meninos serão mortos para que a profecia não se cumprisse. É nesse cenário que nasce Moisés. Ei, crises são úteros que geram grandes líderes. Crises são úteros que geram grandes líderes. É nesse cenário que Moisés nasce. E a sua mãe esconde a gravidez. E a Bíblia diz que quando ele nasce, ela ainda consegue escondê-lo por 3 meses. Mas é um problema. Quem é pai e mãe sabe que esconder uma criança não é uma tarefa simples. Eles fazem questão de serem vistos. Moisés é filho de levitas, ele é da tribo de Levi. Capítulo 2, versículo 1, mostra para nós que tanto o pai de Moisés quanto a mãe de Moisés eram levitas. Então Moisés é de família sacerdotal. Por outro lado, depois de escondido por 3 meses, a mãe de Moisés decide que não dá mais para mantê-lo escondido, e ela mesma faz uma arca, uma urna de juncos, betuma, coloca o menino, solta nas águas do Nilo. Mas é um problema soltar uma criança num cesto de junco nas águas do Nilo. Por quê? Por causa dos animais que vivem na água, podem devorá-lo, os mosquitos. E o destino vai levar para onde? Mas agora Joquebede só tem uma opção: confiar a Deus o destino da criança. Você precisa confiar a Deus os destinos dos teus filhos, da tua vida e o teu futuro. Às vezes é preciso colocar numa arca de betume, porque não dá, de junco, porque não dá mais para manter sob teu cuidado, porque você não vai conseguir cuidar a contento. Miriam, filha mais velha, acompanha e vê até onde vai. Como fica o coração de Joquebede? Quem é mãe aí, por favor? Como fica o coração dela? Como fica o coração da adolescente Miriam vendo seu irmãozinho sendo levado pela correnteza? Mas aí vem a tradição histórica e diz que a filha do faraó, que se chamava Termutes, era estéril e havia ficado viúva recentemente. Ela estava vivendo um luto e muita dor. A esperança de um herdeiro no trono do faraó naquela dinastia estava em risco. Quando Termutes está nas águas do Nilo banhando-se, ela ouve o choro de uma criança. Para os egípcios havia o deus das águas. O que ficou compreendido, diz o historiador, é que Termutes recebeu aquele recém-nascido numa arca de junco como uma resposta do deus das águas à sua dor, ao seu sofrimento. É muito incrível como Deus usa as circunstâncias para cumprir seu propósito. Termutes leva a sua criança para casa, para o palácio, essa criança para o palácio, e chega lá, manda chamar alguém para lhe dar de mamar, é um recém-nascido. Só que o menino não pega
o peito, a mama de uma egípcia. É aí que alguém chega e diz assim: deve ser filho de uma hebreia, porque ele não aceita mamar no peito de uma egípcia. Vamos procurar uma hebreia que tenha leite, que possa dar de mamar. Aí chega Miriam. Visão de oportunidade. Espere a hora. E Miriam chega para a egípcia e diz: eu posso te trazer uma hebreia que vai dar de mamar para a criança. E a princesa diz: se você conseguir uma, eu prometo que eu vou assalariá-la bem para cuidar dele. Você vai ser pago para cuidar daquilo que você estava tentando esconder. Miriam chega em casa e diz: minha mãe, eu tenho uma novidade para a senhora. São duas notícias, a senhora decide qual é a melhor. A primeira: o menino está vivo. A segunda: está no palácio de Faraó. Não pode, e agora? Tem uma ordem de mãe. Não, a senhora fica tranquila que eu vim lhe buscar, porque a senhora vai ser babá, babysitter. A senhora vai cuidar da criança, vai amamentar a criança, e a senhora vai virar funcionária do palácio para cuidar do menino. Olha que coisa extraordinária. A senhora vai não só amamentar a criança, quanto vai ensinar a ele os princípios da nossa fé, antes de que ele aprenda em Faraó. Ensina o menino no caminho que deve andar. Você lembra que lá na frente, quando Moisés já é homem e ele encontra um egípcio ferindo um hebreu, a Bíblia diz assim: Moisés, percebendo que o seu irmão estava sendo ferido, ele agrediu o egípcio e o matou. A fé que Joquebede ensinou para ele lá na infância está despontando agora na fase adulta, já aos 40 anos. Quando Moisés tem 40 anos, a história diz: Moisés já é príncipe, é tratado como príncipe, e ele é, presta atenção nisso, ele é o guerreiro mais importante do Império do Egito. Foi Moisés quem comandou o exército egípcio na derrota do exército etíope. Moisés é um homem extremamente respeitado no Egito, aos 40 anos. Que crise tem esse cara? Nenhuma! Porém, o que eu quero compartilhar com você hoje à noite é que aconteceu uma tragédia na vida de Moisés. Ele matou um egípcio. É. O homem que falava com Deus face a face, o homem que ficou 40 dias literais dentro da nuvem da glória de Deus, o homem que tocou o mar e o mar se abriu, o homem cujo resplendor da glória fez os hebreus correrem da sua presença por causa da presença da glória de Deus nele, um homem diante de quem as magias do Egito se tornaram fugazes. Ele é o maior líder do Antigo Testamento, o maior estadista da história de Israel. Ele consegue transformar um grupo de escravos numa nação poderosa e temida. O maior higienista de todos os tempos, jurista de primeira grandeza, é. Estevão diz em Atos 7 que Moisés foi formado em todas as ciências e letras do Egito. Tudo que há de cultura atrás do Egito, Moisés assimilou. O mundo veio para a sua mente. Para que tudo isso? Deus estava preparando um grande homem para liderar um povo e tornar esse povo grande. Mas Moisés, em tudo isso, vai ter que lidar com algumas crises que eu vou compartilhar com você rapidinho. E a primeira delas é uma crise da história,
que eu poderia chamar de crise da memória. Todo homem tem um porém. Moisés tinha este porém. Paulo, o apóstolo aos gentios, de vez em quando você encontra Paulo olhando para trás e lamentando a sua história. Não é apenas uma vez que ele diz: eu fui perseguidor, eu persegui, eu consenti com a morte de alguns. Tem um dado momento que ele diz: eu sou como um aborto, um abortivo. Porque o teu passado sempre fará parte da tua história. E é importante ter em mente, guardar em mente, que embora o seu passado faça parte da tua história, você não precisa se tornar escravo dele. Diga: eu não sou escravo do meu passado. Mas Moisés tem uma crise da sua história, uma crise de memória. A imagem não apaga. Mas é um homem de Deus, sim ou não? Quem aqui ousaria dizer que não? Segunda crise de Moisés. A segunda crise de Moisés é uma crise de identidade. Capítulo 2, versículo 14 do Êxodo e versículo 15, o texto declara: quando Moisés foge, quando o faraó soube disso, versículo 15, procurou matar a Moisés, ele porém fugiu. Fugiu de onde? Da presença do faraó. Para onde? Para a terra de Midian. Presta atenção, a terra de Midian também fazia parte do território do Egito. Moisés não foge do faraó para não morrer, porque ele sabia que se faraó quisesse matá-lo, iria buscá-lo em Midian. Faraó tinha olheiros espalhados no império para descobrir onde passou alguém. Então, quando a Bíblia diz fugiu da presença, é que Moisés respeita o poder do faraó, respeita a autoridade do faraó e decide sabiamente não desafiar essa autoridade. Ele sai do ambiente da presença do imperador ou do faraó e vai embora para o deserto, autoexílio. E o texto diz que quando ele chega lá, foi habitar na terra de Midian e sentou-se junto a um poço, sem ter para onde ir, sem muita direção. O homem que tinha muitos servos lá no palácio, agora vai se tornar servo de alguém. O homem que vivia no palácio com abundância, agora está no deserto. Isso gera uma crise. O grande príncipe e general do Egito se torna agora servo e pastor de ovelhas. E presta atenção, Gênesis capítulo 46 diz que os egípcios tinham a função de pastor de ovelhas como abominação. 46:34, os egípcios viam a cultura de pastor e ovelhas como algo abominável, desprezível, nojento, sem honra. O general virou pastor de ovelhas. É o empresário que se tornou funcionário. É o rico que ficou pobre. O juiz que virou réu. O belo que se sente feio.
O popular que se sente antipatizado. Você se pergunta quando isso acontece, você se pergunta por você mesmo: onde eu estou? Quem sou eu? De onde vim? Para onde vou? Onde eu me encontro? Quando você perde a sua identidade, quando você se desconhece, quando você não encontra mais a si mesmo, a vida perde o sentido, a razão de ser. Muita gente não consegue olhar para si mesmo e encontrar-se, não consegue mais se enxergar em si mesmo, se perdeu. A igreja está cheia de pessoas assim, frustradas com a vida, fracassadas em si mesmas, com vergonha de si mesmas, constrangidas pela sua própria história, pelo que se tornaram. Onde eu estive? Olha quem eu sou. Eu já me deparei com milionários falidos. É possível milionário falido? É um contrassenso, né? Ou é milionário ou é falido? Mas até a consciência do cara captar essa informação, ele continua se sentindo milionário, embora falido. E a pessoa diz assim: o que eu vou fazer? Quem eu sou? Como será a minha vida depois daqui? Um dia um camarada que já fora muito rico me disse assim: pastor, eu não conhecia problema financeiro. Eu nunca precisei de dinheiro. Dinheiro nunca foi meu problema. E hoje eu estou sem dinheiro para comprar o remédio para a dor de cabeça que eu estou sentindo. Crise de identidade. Moisés tem que se deparar com ela e precisa aprender a lidar com ela. Não sei se você aqui no templo, na igreja virtual, está vivendo momentos parecidos, mas eu gostaria de te lembrar que Deus conhece você mais do que você mesmo se conhece, e o plano de Deus na sua vida não se quebrou por causa da crise que você está vivendo. Terceira crise de Moisés, crise missional. Crise missional. O que é uma crise missional? Qual é a minha missão? Qual é o meu propósito? Eu sou príncipe ou pastor de ovelhas? Eu sou guerreiro ou servo? Eu sou egípcio ou hebreu? O que eu vou fazer? Qual é meu futuro? Qual é minha missão? Qual é meu propósito? Quando o irmão lê o Êxodo, capítulo de número 3, Moisés está no Monte Sinai, agora pastoreando as ovelhas do seu sogro. Agora, Moisés é um homem casado com uma linda mulher chamada Zípora, cujo sogro de Moisés é um sacerdote, sacerdote de Midian, Jetro. Uma sarça começa a arder em chamas. E Moisés, observando o fenômeno, que uma sarça queimar pelos raios solares não era algo raro, dizem, não era um fenômeno incomum, mas ela não ser consumida pelo fogo não era normal. Quanto tempo durou para Moisés perceber que a sarça não se consumia? Não sei. Eu só sei que quando ele percebe, ele volta para perto da sarça para entender o fenômeno. E quando ele chega lá, Êxodo 3, do meio do fogo, uma voz brada e diz: Moisés, Moisés, tira as sandálias dos seus pés, porque o lugar que tu estás é terra santa. Agora Moisés vai conversar com Deus, com o Deus que ele conhecia apenas de ter ouvido falar pela sua mãe e posteriormente por algum contato com o hebreu. E o Senhor diz assim: Moisés, como você percebe, eu tenho contemplado a aflição do meu povo e o seu clamor chegou até mim e eu desci para livrá-lo. Até aí tudo bem.
coisa gloriosa Deus vai fazer, Deus vai livrar o povo. Vai você e livra Israel da casa da servidão. A primeira revelação da crise: quem sou eu? Está aqui no capítulo 3, versículo 4 ao versículo 10. Quem sou eu? Por que que Moisés está dizendo quem sou eu? Que Moisés está dizendo: eu tenho uma crise de história. Como é que eu volto para o Egito? Eu tenho um processo lá, eu tenho uma sentença, eu tenho uma condenação. Não sou a pessoa indicada para fazer isto. Aí o Senhor diz a Moisés, capítulo 3, quando ele diz: quem sou eu para fazer isso? O Senhor diz a Moisés no versículo de número: eu serei contigo. Achou o versículo para mim? Versículo 12: certamente eu serei contigo. Ou seja, esquece você, esquece tua história. Você não vai fazer isso porque você pode, você não vai fazer isso porque você é a pessoa indicada, você vai fazer isso porque eu serei o poder manifestado em você, eu serei a autoridade manifestada em você, eu serei a glória revelada através de você, eu serei contigo, e isso te será por sinal. Quando você sair do Egito com o povo, vocês vão adorar aqui neste monte. Mas Moisés está numa crise tão estranha que no versículo 13 e 14 ele diz a Deus: tá, tudo bem, tá, ok, ok, não sou eu, tá, é o Senhor que vai fazer, tá, ok, ok, o Senhor vai me usar, tá, aham, mas quem és tu? Quem é o Senhor que eu não conheço? Quando eu chegar lá, que os filhos de Israel me perguntarem pelo teu nome, o que eu direi para eles? É interessante que no versículo 6 e 7, Deus já havia se apresentado a Moisés. O Senhor não deu uma missão antes de se apresentar: eu sou o Deus do teu pai, eu sou o Deus de Abraão, eu sou o Deus de Isaac, eu sou o Deus de Israel. O Senhor se apresentou. Mas agora que Moisés tem uma missão, ele diz: quem é o Senhor mesmo? Porque o Senhor está mandando eu fazer aí é muito sério para eu chegar lá simplesmente sabendo que o Senhor é o Deus de Abraão. Aí o Senhor diz: Moisés, eu sou o que sou. Yahweh, Yahshua, Yahweh. Eu sou o Deus de cada situação. Eu sou o que você precisar que eu seja. Se você tiver fome, eu sou o pão. Se você tiver sede, eu sou a água. Se você estiver fraco, eu sou a força. Se você estiver caído, eu sou quem te levanta. Se você estiver doente, eu sou a saúde, eu sou a cura. Se você estiver em guerra, eu sou a vitória. Se você estiver em fuga, eu sou o esconderijo. Eu sou o que sou. Mas a crise de Moisés é tão grande que no capítulo 4 ele diz: tudo bem, espera. O Senhor já revelou que não sou eu, é o Senhor, ok? O Senhor já me disse quem és tu, tudo bem. Mas quando eu chegar lá e falar do que está acontecendo aqui, ninguém vai crer. O Senhor já resolveu um problema de quem eu sou, já resolveu o problema de quem tu és, mas agora o Senhor tem que resolver o problema do povo, porque o povo não vai crer em mim. É uma crise missional. Você fica arrumando. Sabe quando você acorda? Deixa eu dar um exemplo banal, pequeno, minúsculo. Sabe quando você precisa acordar cedo? Mas você está com tanto sono na hora que o despertador toca, que você fica arrumando argumentos para não levantar? Ai, quantas vezes eu já mudei o horário de voo sem pegar no telefone, né? Eu poderia pegar um voo mais tarde, e aí eu vou direto para o culto, e você fica criando... Moisés está dizendo para Deus: ó, vou arrumar mais um aí, o povo não vai crer em mim. O Senhor diz: Moisés, tá, coloca o cajado que tens na mão no chão.
Quando Moisés solta o cajado vira uma cobra e corre atrás de Moisés. Se você não aprender a usar a autoridade que Deus te deu, essa autoridade se voltará contra você mesmo. A serpente começa a correr atrás de Moisés e ele com medo. E o Senhor diz: para de correr, Moisés. É o cajado. Você está com medo daquilo que é a autoridade que eu te dei. Pega o cajado. Quando ele pega o cajado, a serpente volta a ser cajado. Está lá no capítulo 4. Aí o Senhor disse: Moisés, coloca a tua mão no teu peito. Moisés, coloca. Tira. Quando ele tira a mão, está leprosa. O Senhor disse: coloca novamente. Ele coloca. Tira. Quando ele tira, a mão está limpa. O Senhor disse: se o povo não crer em ti, eu me manifestarei com sinais para o povo, a fim de que eles creiam que eu te enviei. Mas Moisés está numa crise missional. Aí no versículo, capítulo de número 4, versículo de número 10, Moisés disse: Senhor, não sou capaz, sou pesado de língua. Alguém já disse que Moisés era gago, ele era general, comandante de exército. Então, se é que Moisés era gago, não era um problema para ele. Ele sabia lidar com a gagueira. Ele comandou o exército. Senhor, eu tenho 40 anos no deserto. Em 40 anos, eu assimilei a cultura de pastor. Eu não sou mais aquele camarada que ia para a guerra. Eu não tenho mais a capacidade eloquente de mobilizar a multidão. Não dá para mim. Não sou eu. Eu não sou capaz. Aí o Senhor disse: Moisés, versículo 13, 11, 12, 13. Moisés, quem fez a boca do homem? Quem fez o nariz do homem? Moisés, eu que te criei, te dou capacidade. Eu te preparo para isso. Mas quando você está numa crise missional, você se achata. E o pior, às vezes você faz isso a propósito. Você se diminui a propósito. Para quê, pastor? Como é que uma pessoa se diminui a propósito? É para encontrar o argumento certo para aquilo que você não está a fim de fazer. Ah, vou voltar para o Egito, arrumar essa confusão lá. Fui ajudar um, e deu no que deu. Se eu for ajudar todo mundo, aí acabou. Não, vou não, não sou capaz. Eu disse: Moisés, vamos fazer o seguinte: eu vou fazer subir ao teu encontro o teu irmão Arão. Ele vai te ajudar. Você será como Deus e ele como profeta. Você fala para Arão e Arão fala com o faraó. Aí Moisés fala assim: está aí. Versículo 13, 14, 15. Está aí uma ideia que o Senhor não tinha pensado ainda. Em vez de mandar eu ir para lá, libertar esse povo, o Senhor já tem Arão lá. Para que eu ir? Manda Arão. Moisés conseguiu uma proeza. Os versículos que se seguem dizem para nós, versículo 14, Moisés, olha bem para mim aqui, ó, Moisés conseguiu esgotar a paciência de um Deus longânimo. A ira do Senhor se acendeu contra Moisés. Tipo assim, você está brincando comigo? Crise missional. Quantas vezes você fica criando argumentos para você mesmo, para não fazer aquilo que você não está afim de fazer? Ou às vezes a tua mente te boicota e tira as tuas habilidades só para que você não faça aquilo que precisa ser feito? E outras vezes, não é um boicote mental, é um bloqueio mental, porque você cria
crenças que te bloqueiam e você não consegue sair do lugar porque você bloqueou-se a si mesmo. Mas pastor, já funcionei o carro, já coloquei a marcha, já estou acelerando e o carro não sai do lugar. Solta o freio de mão. Então às vezes você cria freios de mão para te bloquear, para te boicotar e você não fazer aquilo que precisa ser feito, porque você está numa crise missional, você não sabe o que fazer, você não deseja cumprir aquele propósito, aquela missão não é mais para você, sua mente não quer aquilo. Porém, muitas vezes, o que precisa ser feito, precisa ser feito. É redundante, mas tem sentido. Então Moisés tem uma crise de memória, uma crise da história. Ele tem uma crise de identidade. Ele tem uma crise missional. Quarto lugar, Moisés tem uma crise gerencial. Homens de negócios, empreendedores, investidores, você que tem empresa, comércio, empreende, levanta assim a mão. É, Moisés teve crise gerencial. Os cabeças, os gerentes de Moisés se revoltaram contra ele. Números capítulo 16. Eu disse aqui semana passada, o nosso problema é que a gente lê a Bíblia de maneira romântica. E aí quando a gente romantiza a Bíblia, a gente não vê o que a Bíblia está dizendo. A gente só consegue enxergar Agatha Christie, Sidney Sheldon e outros romancistas da história. A Bíblia é para ser lida com realismo, sem fantasia. Sem fantasia, sem floreamento. A Bíblia não precisa disso. A Bíblia não te pede para você torná-la bonita. Ela é bela até quando as situações são feias. Números 16, o texto sagrado diz assim: ora, Coré, filho de Isá, filho de Coate, filho de Levi, juntamente com Datã e Abirão, filhos de Eliabe, Ion, filho de Pelete, filhos de Rubem, tomando certos homens, levantaram-se perante Moisés, juntamente com 250 homens dos filhos de Israel, príncipes da congregação, príncipes do arraial, chamados à assembleia, varões de renome, e ajuntando-se contra Moisés e contra Arão, disseram-lhes: demais é o que vos arrogais a vós, visto que toda a congregação é santa, todos eles são santos, e o Senhor está no meio de todos nós, porque pois vós vos elevais como autoridade sobre nós. Vamos traduzir o texto. Datã, Coré, Abirão e On são quatro cabeças. Eles são homens importantes do arraial de Israel. E eles conseguem arregimentar mais 250 homens que a Bíblia chama de príncipes, varões de renome, para se levantarem contra Moisés. Para quê? Não é justo que você ocupe posição de autoridade sobre nós, porque se você é santo, toda a congregação também é. Se Deus está contigo, está com a gente também. Deus está no meio de todos nós. Então essa sua autoridade nós não admitimos que você exerça sobre nós, porque nós temos os mesmos direitos, privilégios e autoridade que você tem. Eles se levantam contra a autoridade de Moisés para desestabilizar a liderança de Moisés, desqualificar Moisés. Se eu não posso subir ao patamar que ele está, então eu o desço ao patamar que eu estou. Os gerentes se levantam contra. É uma crise gerencial. É quando na empresa você é promovido a supervisor, gerente. Você recebe um convite para ser CEO de uma companhia.
E alguém chega e diz para você assim: cheguei antes de você. Você é uma pedra no teu sapato. Esses dias eu estava conversando com um irmão, um amigo muito chegado. Ele é diretor de uma construtora em algum estado do Brasil. E ele disse que ele começou nessa construtora como zelador. No dia que ele arrumou uma namorada, ele tinha 16 anos, ele disse: a partir de hoje eu vou arrumar trabalho, nem que seja varrendo a calçada do vizinho. E como estava havendo um canteiro de obras no estado dele, ele morava na época na Paraíba, ele foi lá na construtora, pediu um emprego e deram a ele um emprego de zelador. A responsabilidade dele era limpar os banheiros onde os operários utilizavam. E ele aceitou o emprego e foi crescendo na empresa até que se tornou diretor dela. Quando ele se tornou diretor dessa empresa, ele disse que alguém bateu na porta do escritório dele. Ele abriu, era um dos supervisores, um dos candidatos à vaga. E ele disse: pastor Josué, o cara assim de 1,90m da largura da porta ficou em pé na frente da porta e fez assim: você virou o diretor, mas a partir de hoje você não vai ter paz, porque eu vou fazer um inferno na tua vida. Os gerentes do arraial de Israel se levantaram contra Moisés. Moisés está numa crise gerencial. Aqueles que são sob seu comando não admitem ser comandados por ele e agora querem autoridade igual. Você pode enfrentar isso na sua empresa. Você pode enfrentar isso no seu trabalho. Aquele funcionário que olha para você e diz assim: você tem uma empresa há 30 anos, há 40 anos, e agora você conseguiu comprar aquele carro que você vem bisoiando tem um tempão. Aí quando você chega e para com o carro no estacionamento, o seu colaborador, o funcionário diz assim: por que que ele pode ter e eu não? Ele não entende que você não comprou o carro no passe de mágica. Ele só entende que ele tem o mesmo direito que você tem. E começa a questionar. E você entra numa crise gerencial. E a Bíblia diz, no versículo de número 12, que quando Moisés marcou uma reunião para resolver o problema da crise, e a Bíblia diz que Moisés, meu Jesus, tem que parar. Moisés mandou chamar Datã, Coré e Abirão para a reunião. Datã e Abirão mandaram dizer a Moisés: não iremos, não vamos para reunião nenhuma. E não foram. Eu queria ser como Moisés, que falava com Deus face a face. Queria? O problema é que a gente pensa que a vida desses homens era uma vida de passe de mágica. Eu disse aqui semana passada, a gente pensa que eles sofriam pela manhã, oravam à tarde e tinham resposta à noite. Deixa eu agilizar para a gente concluir. A quinta crise que Moisés enfrenta é uma crise ministerial. Por que surge uma crise ministerial? Porque aquela crise anterior dos gerentes, a Bíblia diz que o Senhor abriu o chão. E os homens que se levantaram contra Moisés foram engolidos pela terra. Só que em Números, capítulo 16, versículo 42 ao versículo 50, está escrito que, presta atenção, na crise de ontem eram 250 pessoas, na crise de hoje, 14.700 pessoas tomam a frente da tenda de Moisés e vão derrubar a tenda. Eles vão derrubar a casa com Moisés dentro. Quando Moisés sai para ver o que está acontecendo, a multidão diz assim: aqueles homens que morreram ontem, que a terra abriu por tua causa, foi você quem os matou. E eles começam a acusar Moisés de ser um feiticeiro.
Eles queriam ontem a posição de Moisés, porque Moisés não era um bom gestor, não era um bom CEO, não era um bom supervisor. Agora, eles querem o ministério de Moisés. Você é um feiticeiro e não um profeta. Por isso que as pessoas morreram ontem e nós viemos aqui para te destituir do cargo. E eles querem destituir Moisés da sua função e autoridade ministerial. Fala sério. Quem aqui está com vontade de ocupar o lugar de Moisés? Levanta a mão. Quantas vezes você pediu a Deus: ó Senhor, como eu queria que o Senhor fizesse comigo o que fez com Moisés. Quem já fez essa oração? Levanta a mão. Alguns aí, ok. Faz de novo. Porque Moisés vai ser destituído. Enquanto o povo está sacudindo e quer tirar Moisés da função ministerial, uma nuvem aparece no céu e a praga começa, e serpentes saem da terra e começam a picar o povo, e o povo vai morrendo envenenado pela serpente. Quando Moisés percebe, ele corre para o meio do arraial e ele se coloca entre o povo e as serpentes não passam por Moisés, porque não importa a crise que você esteja, olha bem para mim, não importa a crise que você esteja, as serpentes te respeitam, porque elas sabem a autoridade que Deus te deu. Então, não é simples. Simples, não é simples apenas orar e dizer a Deus: eu quero ser como Moisés, eu quero que o Senhor me dê o que o Senhor deu a Moisés, eu te dou, meu servo. Você lembra do dia que a mulher de Zebedeu chegou e disse assim: Jesus, vou te fazer um pedido que o Senhor não pode rejeitar. Se ela fosse do Angico, ela dizia assim: eu vou te fazer um pedido que o Senhor não pode enjeitar. Fala, mulher de Zebedeu, eu quero que meus dois meninos se assentem contigo no teu trono, um do lado direito, o outro do lado esquerdo. O resto dos crentes que se converterem, se lhe virem como der, contanto que meus meninos sentem no trono. Jesus disse assim: eu posso fazer isto. Eles podem beber do cálice que eu vou beber? Porque eu vou me assentar ao trono, porque vou beber do cálice. Eles podem? Eles dois estavam na bituca, esperando a mãe conseguir o pedido. Chegaram para frente: a gente bebe, Senhor. O Senhor disse assim: o cálice que eu vou beber, vocês também beberão. Quanto a sentar-se comigo no meu trono, compete àquele a quem o meu Pai quiser conceder. Então, quando você pede para viver as mesmas experiências de Moisés, você tem que entender que as experiências de Moisés vêm com um cálice. Já bastam as tuas crises, já bastam os teus problemas. Você já carrega uma tonelada de dificuldades na tua carroceria, e o Senhor nesta noite está te dizendo: eu estou contigo. Por que eu estou dizendo isso sobre esses homens e a gente já para? Qual é a minha intenção de dizer isso? Fazer você entender que crises não são próprias dos menos crentes, não são exclusivas dos menos espirituais. Crises não são exclusividade dos mais frios na fé. Os mais poderosos homens de Deus tiveram crises, superaram, foram usados por Deus. O que eu estou querendo dizer: não importa a crise que você está vivendo, ela não interrompe o plano de Deus na sua vida. Deus quer usar você, Deus quer se utilizar de você, Deus quer te fazer crescer no seu reino. Ele vai te abençoar no seu reino. E vou concluir, sem tomar tempo. Sexto lugar, Moisés teve uma crise conjugal. É. Desde o início, o casamento de Moisés com Zípora foi com alguns conflitos. Capítulo de número 4, por exemplo, você vai encontrar no versículo 24 e 25 o problema da circuncisão de Gerson. Moisés, para ir fazer a sua missão, precisa circuncidar seu filho. Só que Zípora não é hebreia, ela é midianita.
Então, ela não concorda com a cultura da circuncisão. Por quê? Porque isso é ser alguém sanguinário. Zípora só cede, e ela mesma procede com a circuncisão, quando Deus aparece na frente de Moisés para matar Moisés. Zípora vai lá, circuncida o menino, Êxodo 4, 24, 25, e ela pega o prepúcio do menino e joga aos pés de Moisés e diz: você é um homem assassino, você é um homem sanguinário. Ali tem uma crise. A partir daí você não encontra Zípora com Moisés mais. O mais provável é que ela tenha voltado para a casa do seu pai com os seus dois filhos. Zípora só vai aparecer no capítulo 18, quando Moisés já está voltando do Egito, trazendo o povo, já atravessou o Mar Vermelho. E a Bíblia diz que Jetro trouxe a mulher de Moisés e os seus filhos para encontrar-se com ele. E o texto diz assim, quando, vamos lá para o capítulo 18, eu preciso encerrar. Capítulo 18 do Êxodo, versículo de número... Eu estou em Números, é Êxodo capítulo 18. Quando Jetro vem encontrar-se com Moisés, Moisés já está voltando do Egito. Então o sogro de Moisés saiu ao seu encontro. Versículo de número 7. Versículo 5. Veio, pois, Jetro, sogro de Moisés, com os filhos e a mulher deste, a Moisés, no deserto, onde se tinha acampado, junto ao monte de Deus, e disse a Moisés: eu, teu sogro Jetro, venho a ti com tua mulher e seus... Ei. Eu venho a ti com tua mulher e seus dois filhos. Ele não fala que os filhos são de Moisés. Ele fala que os filhos são de Zípora. Eu não venho com tua mulher e os teus dois filhos. Eu venho com a tua mulher e os seus dois filhos. Todo o processo da ida de Moisés ao Egito, toda a batalha com o faraó, a saída do Egito, a travessia do Mar Vermelho, a revolta de Datã, Coré, Abirão e On, Zípora não estava. Zípora não acompanhou a missão e o ministério de Moisés. Agora Jetro diz: eu venho ao teu encontro com a tua mulher e os seus dois filhos. E a Bíblia diz: e Moisés correu ao encontro de Jetro. Ele não corre ao encontro de Zípora. E Moisés entrou na tenda com o seu sogro, não entrou com Zípora. E Moisés assentou-se para comer pão com o seu sogro. Não diz que sentou para comer pão com Zípora. Tem uma crise aqui. Tem um problema aqui. E lá na frente você vai encontrar a gravidade desse problema, que é claro, não se sabe se Zípora morreu ou se houve simplesmente uma ruptura definitiva. Mas o fato é que Moisés toma uma mulher etíope para ser sua esposa, porque uma crise estava instaurada. Pastor, nunca vi isso. É, porque a gente quer florear o texto. Nós queremos que os homens de Deus nunca tenham tido problemas. Eles tiveram. Eles não se tornaram escravos do problema. Eles não se renderam à raiz do problema. Por quê? Porque eles entenderam que, apesar do espinho, eles tinham uma missão. Eles precisavam lidar com a missão e cumpri-la. E cumpriram. Por que eu estou dizendo isso? Porque você tem problemas. Mas o Senhor está te dizendo que Ele vai te fazer atravessar o deserto e você vai pisar na terra que Ele te prometeu, apesar dos problemas. Vou fechar a Bíblia para a gente parar e orar. A crise conjugal de Moisés trouxe uma crise familiar. A família de Moisés se revolta com ele. Números capítulo 12. Moisés tem dois irmãos, Arão, que é sumo sacerdote, e Miriam, que é a profetisa. Os dois são autoridade do arraial.
Miriam é a maior autoridade profética, Arão é a maior autoridade sacerdotal. Ele só precisava entender que Moisés era a maior autoridade espiritual. E o texto diz que eles falaram contra Moisés, Números 12. E é interessante que o termo falaram está no feminino, o que indica que foi Miriam quem incitou o problema. É por isso que no texto é Miriam quem fica leprosa e não Arão. Quem Moisés está pensando que é? Está lá em Números 12. Porventura Deus fala apenas com ele, disse Arão. Aí Miriam diz: e porventura Deus fala apenas através dele? Não sou eu a profetisa, e Arão diz, e não sou eu o sumo sacerdote? Aí Deus diz assim: Moisés, tem mais pepino para descascar. Chama Arão e Miriam, vai lá na tenda que eu quero conversar com vocês três. Quando chegam lá, o senhor diz assim: Arão? Sim, senhor. Miriam? Sim, senhor. Se houver em Israel um profeta, apresentem-no a mim, porque eu não conheço. E se vocês me trouxerem um profeta, eu vou falar com ele por sonhos ou por visões. Mas com o meu servo Moisés eu falo face a face, tete a tete, boca a boca. Aí o senhor diz: como é que vocês ousam falar contra o meu servo? O que eu quero que você entenda é que Moisés teve crises e cumpriu a sua missão. Cumpra a missão que Deus te deu, apesar dos problemas que você precisa enfrentar. Vá em frente. Deus conta com você. Fica de pé, por favor. O Senhor é contigo. Ele vai te ajudar. Você vai superar o desafio. Ele vai restaurar sua vida, restaurar sua casa, restaurar sua família, restaurar sua saúde. Olha bem para mim. E se a saúde não for restaurada, continue fazendo, enfrentando o desafio. Espinhos na carne têm pelo menos um propósito: manifestar o poder de Deus na tua fraqueza. Tem mais um: servir de freio de Deus para que você não se glorie. Porque quem não enfrenta crises esquece que é homem ou que é mulher e começa a pensar que é mini Deus. Estou numa posição intocável. Você tem desafios, você tem problemas, mas a tua intimidade com Deus não será destruída. Permanece firme, você vai possuir a terra que o Senhor disse que você possuiria. Pai, o Senhor conhece os nossos desafios e nós não nos tornaremos escravos deles. Nos colocamos na tua mão e imploramos. Assim como a tua graça se revelou na vida de Moisés, de Abraão, de José, assim como o teu favor encontrou Agar, levou Jó a superar as suas crises, fez Paulo sobreviver à tempestade no Adriático, faz o teu servo e a tua serva atravessar o seu deserto de crise e chegar do outro lado com cânticos de vitória. Nós não estamos nos rendendo aos problemas, Senhor. Debaixo de graça, estamos dizendo como o salmista: ainda que eu ande pelo vale da sombra e da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo.
Ajuda os teus filhos, os que estão aqui no templo, os que estão no culto online. Faz o teu servo enfrentar e superar todas as crises da sua vida, sejam de memórias ruins, seja uma crise de identidade, uma crise na família, uma crise no casamento, uma crise na empresa, uma crise no ministério. Faz o teu servo superar, vencer e glorificar o teu nome. Em nome de Jesus, em nome de Jesus.